da criançada. É alegria, quem é que brinca com a garotada? É alegria, palhaço, alegria. Que felicidade! Bom dia, minha Campina Grande, que prazer novamente estar aqui com vocês no Clube do Palhaço Alegria, nesse domingo maravilhoso, nesse domingo bonito, lindo. Eu estou aqui levando alegria, fazendo o que gosto a meu público infantil. É um show de alegria, um show de descontração aqui pela TV Nordestina, canal 179, nas redes sociais, né? Pelo meu Facebook barra oficial, pelo YouTube oficial da TV Nordestina, aí no seu smartphone, na sua Smart TV também. Enfim, estamos aí prontinho para levar total alegria, muita música, descontração, informação até você, meu telespectador, minhas crianças lindas do meu coração. Eu vou mostrar as imagens do show que eu fiz, dois shows que eu fiz na escola Criança Esperança. Foi lindo, foi maravilhoso. Agradecer a nossa querida gestora Elizeni pelo convite que nos fez pra gente fazer essa festa maravilhosa no coleginho Criança Esperança. Foi lindo, eu fiz umas 9h30 pela manhã e outro show à tarde, é isso? Eu vou mostrar as imagens aí pra criançada, viu? Joga aí, meu maestro! E aí, gostaram? Não foi maravilhoso? Foi lindo, muita criança. Um beijo a todas as crianças do Instituto Criança Esperança. Em nome da Isis, gostoso como viver bem. Palheta, faz de sua festa um sonho. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. E agora, eu tenho outro parceiro aqui comigo, uma parceria. Eu estou falando aqui, olha, a gente sabe que inseto é uma desgrama, né? Ninguém gosta, né? Olha, baratas, formigas, ratos, escorpião, cupim, pulgas, morcego, mosquito da dengue e etc. Vixe, nossa senhora, olha, agora em Campina Grande chegou uma empresa que realmente vai detonar e acabar com esses insetos. Eu tô falando da JAR Serviços. Olha só, você vai ligar para o telefone 98840-0815. Eu falei, é o zap, né? 98840-0815. Atendemos de todo o estado da Paraíba, né? Atendimento da JAR Serviços. E quem vai dar um recadinho aí é o nosso querido garoto propaganda, Abílio José. Deixa um recadinho aí, Abílio. Vocês sabem muito bem quem é esse rapazinho aqui, né? E você sabe também o que ele é capaz de fazer. Além dos cuidados que devemos ter nas nossas casas, você também pode agendar agora mesmo uma detetização na sua casa ou no seu local de trabalho. A JR Serviços entrou nessa luta contra o mosquito da dengue e está decretando uma verdadeira guerra para a gente sair dessa situação. A JR tem uma equipe treinada com serviço de última geração, equipamentos de alta qualidade e garantia no que faz. A JAR tem registro em todos os órgãos sanitários e atende em toda Campina Grande e região. Fale agora com a gente pelo WhatsApp. O número está aqui na tela. Mas eu vou dizer para você, 839-8840-0815, JAR Serviços. E aí, eu falei
chama a JAR Serviço, né? Então, você telefona para o 988-400815. Atendemos em toda Campina Grande e Paraíba. Falando disso, dos meus patrocinadores, eu agora vou chamar uma das grandes revelações da música campinagrandense. Tem dois artistas espetaculares. Um é o Eduardo Azevedo, a elegância, né? O charme, a música. É um dos grandes artistas que eu vi fazer um grande trabalho e ele está de parabéns. Também temos o garoto aqui, Wesley Paraíba, que também daqui a pouquinho no segundo bloco vai levar a música gostosa até vocês, meu público, criançada, papai e mamãe. Mas eu vou chamar ele aqui, a elegância, pela primeira vez aqui no Clube do Palhaço Alegria, esse grande músico, esse grande artista, ele que faz um trabalho brilhante nas noites de Campina Grande, nos bares, clubes, né, restaurante, enfim, por toda a região aqui, e é um sucesso. Ele que é lá da cidade de Serra Branca, da terra do meu querido Bolo de Goma, né, nosso amigo Queiroz, o Bolo de Goma, e de muita Zé Rata aí do bar, muita gente boa, Inaldo Fotografias, é meu amigo, é, tem muita gente boa aí na cidade de Serra Branca, que depois a gente vai mandar uns alô aí pra galera. Eu trago pela primeira vez, no Clube do Palhaço Alegria, na TV Nordestina, esse grande astro, ele, Eduardo Azevedo. Canta pra gente, menino. Vamos embora. Está curtindo Eduardo Azevedo, obrigado pela oportunidade, meu amigo. Vamos lá. Na minha casa tá sobrando espaço, quadro é de mim um pedaço e reservei só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra torno na parede, a montada e vender. Na minha casa estou na hora, é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. De vez em quando você bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. De vez em quando você bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Pode vir de malico e amor, que eu não vou tá nem aí pro. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém. Pode vir de malico e amor, que eu não vou tá nem aí pro povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Simbora! Isso é Eduardo Azevedo, obrigado pelo convite. O melhor do shot é o Neymar, meu amigo conterrâneo Flávio José. Na minha casa tá sobrando espaço, pra ver de mim um pedaço e reservei só pra você. Na minha casa tá sobrando rede, sobra torno na parede, amor pra dar e vender. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, se diverte. De vez em quando você bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Na minha casa toda hora é hora, a gente ri, a gente chora, a gente se diverte. De vez em quando você bota as unhas de fora, nosso amor não demora e logo acontece. Pode vir de malico e amor, eu não vou tá nem aí pro povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Pode vir de malico e amor, eu não vou tá nem aí pro povo. Nosso amor tá cobiçado e não vai ser maltratado por ninguém de novo. Simba! Telefone para contato 98-33-1961. Tamo junto para essa alegria. Obrigado pelo convite, meu irmão. Tchim! Eduardo Azevedo.
cima! Eita, Eduardo Azevedo, que legal! No obrigado. Clube do Palhaço Alegria, que bom! Ô menino bacana! Ah, rapaz, chega! Beleza! Que chique, que bom, né? Dá uma paradinha pra gente conversar. Eu sei que você toca bem demais. Ô, menino bom, que bom. Mas ele gosta de tocar. Para, rapaz. Eu vou dar um recadinho aqui e a gente conversa, tá bom? Tamo junto. Atenção, mamãe e papai. A WG Bolos fabrica bolos gostosos com vários sabores. Tem bolos de tapioca, pudim, nata, goiaba, prestígio, petit gâteau e brigadeiro. Tem outros sabores que você precisa conhecer. WG Bolos, bolos de todos os sabores, com higiene e qualidade. Fica ali na rua Peregrino de Carvalho, 175, por trás do antigo Bom Preço. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. Na WG Bolos tem o melhor para o seu paladar. Lá você encontra bolos de vários sabores produzidos com a mais alta qualidade e higiene. Preço bom e muitas variedades. Bolo de milho, de leite, amendoim, bolo pudim, formigueiro, cenoura, tortas de abacaxi e morango. Bolos deliciosos você só encontra na WG Bolos. Rua Peregrino de Carvalho, 175, por trás do antigo Bom Preço. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. Eita, o Clube do Palhaço Alegria. O cara é sensacional. Não falei que era um grande artista, é? E além de mais, trouxe aqui um percussionista muito elegante. A cara de Conde do Brega. Ai, menino! Olha, eu falei que estive na escola Instituto Criança Esperança. Ah, a gente vai mostrar pra semana as imagens da escolinha, Escolinha Criança a Caminho do Saber e também Escola Jardim Maravilha. Pra semana a gente mostra as imagens dessas duas escolinhas. Meu querido Eduardo Azevedo, não, Azevedo. Tudo bom? Que prazer ainda. Que elegância, rapaz. O cara, você tem medo de andar com essas urinas, ou esse zura aí não, menino? Caramba, bem bacana, tudo bom com você? Tudo bem, mesmo. Satisfação enorme, quero agradecer pela oportunidade de estar aqui, hoje mostrando o meu trabalho, né? Sou da cidade de Serra Branca e... Terra boa, eu falei terra do meu amigo Bolo de Goma, né? O grande jornalista, né? Comunicador também do Zé Rato do Bar, né? Do meu amigo Inaldo Fotografias. Tem muita gente boa, né? Como é aquele menino daquele bar, daquela praça ali, eu me esqueço o nome dele, que fica depois da FM? Ele tem um bairro... Vando, meu amigo, o cara do bem, gente fina. Mas que prazer, meu querido, em recebê-lo aqui. Você, meu amigo percussionista aí. Você, quem tá nos vendo agora nesse momento? A sua produtora é uma menina bacana, né? Como é o nome dela? É Jane Produções. Jane Produções, elegante tema. Falando nisso, um abraço a meu querido Del Costa, que esteve aqui, também grande artista, e minha amiguinha Cidinha do Piseiro, lá de Arara. Sensacional, essa grande cantora, Cidinha do Piseiro. Mas, meu querido, olha, eu não quero conversar com você, não. Daqui a pouco você vai dar seu telefone, essa roupa bonita, essas joias, tudo você vai dar aqui daqui a pouquinho. Ah, mas canta pra gente outra música aí, tá bom? Esse aqui é o Eduardo Azevedo, de Serra Branca, para o mundo, no Clube do Palhaço Alegria, na nossa TV Nordestina. Canta pra gente, Eduardo, aqui no Clube do Palhaço Alegria. Vai lá, meu filho! Vamos embora! Vamos acordar! Eduardo Azevedo! Carta pra lembrar e nem um anjo pra me ajudar. Será que já me esqueceu? Hoje eu sei, eu preciso só saber. E quantas vezes eu falei pra que você não me iludisse assim. Me
deixou sim pra sonhar. E vale agora, por favor, e vale agora, eu preciso só saber. Vamos lá! Meu grande amor, diga pra mim aonde está. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. E meu grande amor, diga pra mim aonde está. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Simba! Se Eduardo Azevedo. Foi um sonho tão bonito que sonhei em teu colo. Abraçava o seu corpo sem cessar. Eduardo Azevedo, meu filho, Simão! Meu grande amor, diga pra mim aonde está. Dessa triste solidão. Eu disse meu grande amor, diga pra mim aonde estás. Diga pra mim qual a razão dessa triste solidão. Meu amiguinho Eduardo Azevedo, que legal, vocês estão gostando? É um grande artista, né? O programa do Palhaço Alegria é pra receber esses talentos, né? Esses artistas, tantos que estão começando, como artista como Eduardo Azevedo, que é um, pra mim já tá prontinho, já está feito, bom de ouvir o cara, é muito legal. Em nome de JR Serviços, né? Serviços, inseta em sua casa ou comércio, nunca mais, chama JR Serviços. Isis, gostoso como viver bem. Quem não gosta dos produtos da Isis? É uma delícia. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. E Palheta, faz da sua festa um sonho, que já tem o presente da criançada, hein? Já tem a lembrancinha e muita novidade. Também pelo site www.lojaspalheta.com.br. E aí, estão gostando? Eu vou trazê-la ainda no segundo bloco, cantando mais uma música. E daqui a pouco tem o Eli Paraíba, um jovem aqui de Alagoa Nova, que vai mostrar seu talento. Vamos olhar pra ali, vamos rodar. Roda, roda. Daqui a pouco eu volto. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento Palheta. Faz da sua festa um sonho. Isis, gostoso como viver bem. WG Bolos, deixando sua vida uma delícia. E JR, serviços terceirizados, a maior empresa de Campina Grande. Na WG Bolos tem o melhor para o seu paladar. Lá você encontra bolos de vários sabores produzidos com a mais alta qualidade e higiene. Preço bom e muitas variedades. Bolo de milho, de leite, amendoim, bolo pudim, formigueiro, cenoura, tortas de abacaxi e morango. Bolos deliciosos você só encontra na WG Bolos. Rua Peregrino de Carvalho, 175, por trás do antigo Bom Preço. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. Menino, eu estou nessa mesa maravilhosa. Está se aproximando o mês das crianças, o dia das crianças. E toda criança quer ganhar aquele presente, quer ganhar aquela lembrancinha. E as Lojas Palheta tem um presente ideal para seu filho. Brinquedos no precinho, ó, lembranças. Olha só essa linda armadura do Homem-Aranha. Tem essa aqui e tem outras armaduras, outros brinquedos. Muitas utilidades, novidades. Você vai encontrar nas Lojas Palheta. Olha só essa dica.
E se você quiser comprar pelo site, anota aí o site das Lojas Palheta, www.lojaspalheta.com.br. Olha, enviamos para todo o Brasil, aí no conforto do seu lar. E se você quiser vir até aqui à nossa loja, você aí do interior, da cidade, do ciclo vizinha, para comprar o presente de seu filho nas Lojas Palheta, vem aqui, vem às Lojas Palheta. Palheta, faz do dia das crianças aquele sonho, aquela alegria. Palheta, faz para você, dando presente à criançada, um sonho. Toda criança tem direito à vida, saúde e alimentação. Tem direito ao lazer, cultura, esporte e uma formação com dignidade. Toda criança tem direito de aprender a ler e escrever. Toda criança tem direito à convivência familiar e comunitária com dignidade e respeito. Toda criança tem direito à liberdade e a uma nação que garanta o seu futuro. Toda criança tem direito de brincar como criança. 12 de outubro, Dia da Criança. Uma homenagem da Palheta. Iogurtes, queijos, requeijão, doce de leite, sucos. O que torna o seu café da manhã mais gostoso? O que torna o seu dia mais gostoso? A Isis está completando 25 anos. São 25 anos trabalhando com toda a tecnologia, qualidade, segurança e respeito para trazer os melhores produtos à sua mesa e fazer a sua família mais saudável e feliz. Isis, gostoso como viver bem. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento Palheta. Faz da sua festa um sonho. Isis, gostoso como viver bem. WG Bolos, deixando sua vida uma delícia. E JR, serviços terceirizados. A maior empresa de Campina Grande. Eita que o programa está sensacional. Aqui no Clube do Palhaço Alegria, pela TV Nordestina, canal 179, pelas redes sociais, por mais de 120 grupos pelo Brasil, mundo afora, e também pelo meu Facebook, pelo YouTube da TV Nordestina, pelo meu Instagram, por tudo quanto é lugar, a gente está aí fazendo alegria, levando a minha alegria. E logo, logo, dia 18, eu vou estar aí fazendo um show em Caicó, viu? No Rio Grande do Norte. Palhaço Alegria de volta à cidade de Caicó. Em nome da Isis, gostoso como viver bem. Palheta, faz de sua festa um sonho. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. Em nome de JR Serviços. Olha, insete na sua casa, no seu trabalho, na sua empresa, nunca mais. Porque agora aqui tem um exterminador, ele veio pra matar. Brrr, eu tô falando de JR Serviços. Olha só, baratas, formigas, ratos, escorpião, cupim, pulgas, morcego, mosquito da dengue, esse negócio que teve aí, que está indo embora, graças a Deus. Tudo isso, né, meu querido? JAR Serviço. Olha o telefone do homem. 988-40-0815. Chama pelo zap que ele vai lá. Vem cá, meu amiguinho Oliveira. Vem cá, meu querido. Vem cá, meu grande amigo, meu novo parceiro aqui no Clube do Palhaço Alegria. Dá uma dica aí, tudo bom? Prazer em recebê-lo aqui no nosso programa. Você tá bem? Elegante, bacana, todo tá parecendo um Fuscão Preto. Fuscão Preto, tudo, hã? Tudo bem? Fala no microfone. Adoro um pretozinho. Isso me dá um ódio. Tudo bom, meu querido? Explica aqui para os nossos telespectadores, os papais em casa, as mamães, esse serviço que é fundamental para exterminar esses insetos. Diz aí, meu querido. Problema com barata, formiga, mosquito. Ixi, me dá logo medo. Logo uns. Ai! A nossa detetização é sem remoção de pessoas no ambiente. É só ligar para o 839-8840-0815. A nossa empresa manda uma bela equipe lá. Quer dizer que, meu querido Oliveira, não precisa ninguém sair da residência, né? Do trabalho. É um produto que é usado em hospital. Em hospitais, é uma. Que não faz mal para o ser humano, né? Não, só faz mal para os cebos dos insetos. Inclusive, nossa empresa é registrada na Anvisa, nos órgãos sanitários, que fiscaliza esse tipo de empresa. É um trabalho beleza que vem dando. Deu certo já, né? Deu certo a Paraíba. Tá. Você trabalha por toda a Paraíba, todo o estado? A gente está atendendo toda a Paraíba, como você sabe. A gente tem outros serviços, que é o serviço de despacho.
faxina, cuidador de idoso, viu? Você que estiver precisando aí de uma faxina na sua residência, a sua funcionária faltou, ó, só entrar em contato com o JR que a gente manda, olha aqui. E o precinho é bacaninha, né? Tem faxina a partir de 100 reais. Oh, que bom, você não precisa ficar, fica a casa fica limpinha, limpa, linda. Minhas todas de confiança, tudo sob minha responsabilidade. 35 anos no mercado essa empresa. A credibilidade é nota mil aqui do nosso querido Oliveira. Obrigado pela parceria, meu querido. Deus te abençoe. Eu que agradeço pela atenção. Deus te abençoe. E a gente tá aqui pra isso, né? Pra nos... E essa empresa já tá no mercado, já é líder, já tem um trabalho brilhante, não é isso, meu querido? Obrigado e vamos junto lá. E quando quiser aparecer, mais vezes é aqui, viu, Oliveira? Um abraço, querido. E agora, vamos lá, meu querido. Vamos. Ô, Oliveira, fica aqui. Vamos ouvir esse grande artista, que é o nosso querido Eduardo Azevedo, de Serra Branca, para o mundo! Ei! E amores da vida que não são pra vida, Deus, caso eu e você, somos a prova viva. E começo que o fim me passa na cabeça, até que um belo dia, esse dia chega. Chega chamando pelo nome que chamou de amor, e a boca que falou te amo fala que acabou. O nosso pra sempre infelizmente não vingou. E apesar de não te comover com meu sofrimento, mesmo que sair da sua vida seja um livramento. Chamando pelo nome que chamou de amor, e a boca que falou te amo fala que acabou. O nosso pra sempre infelizmente não vingou. E apesar de não te comover com meu sofrimento, mesmo que sair da sua vida seja um livramento. O cara é... Olha, rapaz, eu ficava aqui, mas é bom lhe ouvir, viu, rapaz? É legal, que bom. O artista, quando é bom, o programa não está... Nossa senhora, sensacional, viu? Sensacional, deslumbrante, parabéns. Deixa aí seu Instagram, suas redes sociais. Instagram é Eduardo Azevedo Show, tá bom? Eduardo Azevedo Show. E o Facebook é Eduardo Azevedo Voz e Violão, tá bom? Você está sendo visto para mais de 120 grupos do mundo. Instagram, Facebook, como é em Plutão, Marte, Júpiter, enfim, todo canto. Como é o nome do meu querido? Haroldo. Haroldo, é prazer. Grande percussionista. Vá tomar uma aguinha, descansar o gogó, que eu vou chamar aqui o outro garoto. Parabéns, viu? Esse grande artista hoje, abrilhantando o nosso programa, o nosso querido Eduardo Azevedo, de Serra Branca para o mundo, hein? Grande artista. Mas vem pra cá, meu querido Wesley.
Paraíba, aqui que é da cidade de Alagoa Nova, indicado pelo meu querido Beto, Beto, grande Beto, vem. Vamos cantar pra gente aqui, em nome da Isis, Gostoso Como Viver Bem, Palheta, faz de sua festa um sonho. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. JAR Serviços, né? Extermina barata, formiga, ratos, escorpião, cupim, pulgas, morcegos, mosquitos, né? Tudo isso, a JAR Serviços está à sua disposição. Liga o 988-40-0815, liga no zap e que ele vai atender você até aí. Sem remoção de pessoas da sua casa ou do seu trabalho. Eu falei JAR Serviços. Vem pra cá, o Wesley Paraíba cantando pra gente aqui. Vem lá, menino. Só no balancinho da rede, tem que respeitar. E aí? Tô off pra disputa, quero ser prioridade. Quero amor inteiro, não aceito só metade. Eu vou te excluir, se não se decidir. Vai entregar seu coração pra ele ou pra mim. Vou falar na minha cara que não gosta do balanço. Aquele negócio a gente faz em outro canto. Vem, fica. E pra gente se amar, no balanço da rede, só tomando vento. O pé na parede só pra dar um movimento. Comigo tu viaja, com ele só perde tempo. Fazer amor é fácil, quero ver sem sentimento. No balanço da rede, só tomando vento. O pé na parede só pra dar um movimento. Comigo tu viaja, com ele só perde tempo. Fazer aquele, quero ver sem sentimento. É o Paraíba, bebê, tem que respeitar. Tô off pra disputa, quero ser prioridade. Quero amor inteiro, não aceito só metade. Eu vou te excluir, se não se decidir. Vai entregar seu coração pra ele ou pra mim. E fala na minha cara que não gosta do balanço. Aquele negócio a gente faz em outro canto. Vem, fica. E pra gente se amar, no balanço da rede, só tomando vento. O pé na parede só pra dar um movimento. Comigo tu viaja, com ele só perde tempo. Fazer amor é fácil, quero ver sem sentimento. Balanço da rede, só tomando vento. O pé na parede só pra dar um movimento. Comigo tu viaja, com ele só perde tempo. Fazer amor é fácil, quero ver sem sentimento. Oi, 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 oi. Já tô ouvindo a disputa, quero ser prioridade. Quero amor inteiro, não aceito só metade. Eu vou te excluir. Eita, que bom! É o Erwin Paraíba. Fica aqui, meu garoto, que eu vou dar um recadinho aqui, beleza? E a gente, ok! Alô, criançada! Alô, papai! Alô, mamãe! Eu estou nessa mesa deliciosa. Ah, eu vou falar dos produtos Isis. Os produtos Isis têm iogurte, tem queijo, tem nata, tem coalhada, são deliciosos. Olha, no café da manhã, no lanche, você se delicia com esses produtos deliciosos. São 27 anos no mercado, levando até você, consumidor, até a sua mesa, produtos deliciosos. Onde encontrar panificadoras, mercadinhos, mercearias e grandes redes de supermercados. Continue se deliciando com esses produtos. Isis, gostoso como viver bem. Iogurtes, queijos, requeijão, doce de leite, sucos. O que torna o seu café da manhã mais gostoso? O que torna o seu dia mais gostoso? A Isis está completando 25 anos. São 25 anos trabalhando com toda a tecnologia, qualidade, segurança e respeito para trazer os melhores produtos à sua mesa e fazer a sua família mais saudável e feliz. Isis, gostoso como viver bem.
Clube do Palhaço Alegria, que bom. Bom dia, Wellington. Fica aqui, tá com medo de mim? Vai correndo pra onde? Não corra não, rapaz. Tudo bom com você? Tudo. Como é que tá certo de Alagoa Nova, né? Alagoa Nova. Indicado pelo meu amigo Beto, né? Faz tempo que você tá na música, meu garoto? Vai fazer 2 anos. 2 anos. Mas já tá trabalhando, graças a Deus, já. Fazendo shows, né? Tem uma banda, um grupo, como é que é? Eu solto meus play. Você faz um trabalho com playback, né? Esse garoto que tá começando aí, se expandindo na música, tá aí. Como você... Aqui no nosso programa a gente traz artista começando, artista experiente. Enfim, é um programa eclético, né? Mas em nome da Palheta, a Palheta já tem brinquedo, hein? Lembrancinhas, coisas lindas pra criançada na Palheta, hein? A Palheta tem tudo isso. E também, se você quiser comprar em qualquer parte do Brasil pelo site da Palheta, anota aí www.lojaspalheta.com.br. Ou você aí da cidade Círculo Vizinha, que quiserem fazer uma visita até a Palheta, venha, né? A Palheta fica aqui pertinho da feirinha de frutas aqui em Campina Grande. Isis, gostoso como viver bem, que tem uma linha de produtos deliciosos, desde o iogurte até nata, sucos, doces, queijos, manteigas, né? Sucos também deliciosos. Você encontra tudo isso na Isis. Onde encontrar a Isis? Rede de supermercado, mercearia, panificadora e grande rede de supermercados. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia, né? A WG Bolos, você encontra aqueles bolos deliciosos, né? Bolos de trigo, bolos de chocolate, também tem tortas deliciosas. Aceitamos encomenda, né? Salgadinhos na WG Bolos. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. Em nome também de JAR Serviços. JAR Serviços, né? Inseta em sua casa ou comércio, nunca mais, né? Chama a JAR Serviços. Sem remoção de pessoas, né? É só ligar o 988-40-0815. Eu falei 988-40-0815. Extermina baratas, formigas, ratos, escorpião, cupim, pulgas, morcegos, mosquitos da dengue e etc. Eu falei JAR Serviços. Mas canta outra música aí pra gente, meu querido Wellington Paraíba. É isso? Daqui a pouco a gente conversa no terceiro bloco, beleza, querido? Clube do Palhaço Alegria, TV Nordestina, levando alegria até você aqui pelo canal 179. Vamos lá, meu maestro! Olha, com mais uma! Ei. Música do meu parceiro Renan Impressão. É o Paraíba, bebê! Quando o sol chegar, venha me encontrar. Seu sorriso é tudo que eu preciso. Venha me abraçar, vou me encontrar. Chama na pressão, vai! E quando o sol raiar e venha me encontrar, a farra começou e o piseiro vai rolar. O São João chegou e pode vir pra cá e botar lenha na fogueira e chama ela pra dançar. Aumenta o paredão e desce o rabetão, e quando tocar o piseiro ela vai até o chão. Novinha safadinha, vou tá perdendo a linha, vou vir com Paraíba que é farra todo dia. É o Paraíba, bebê. E quando só raiar e venha me encontrar, a farra começou. E quando só raiar e venha me encontrar, a farra começou e o piseiro vai rolar. O São João chegou e pode vir pra cá e botar lenha na fogueira e chama a gata pra dançar. Aumenta o paredão e desce o rabetão, e quando tocar o piseiro ela vai até o chão. Novinha safadinha, vou tá perdendo a linha, vou vir com o Paraíba que é farra todo dia. Vai! É o Paraíba, bebê! Diretamente do Clube do Palhaço Alegria, tem que respeitar. Meu amiguinho Wesley Paraíba. Wesley Paraíba, vamos olhar pra ali, vamos. Daqui a pouco ele volta cantando mais outra música, viu? E tem ainda o nosso querido Eduardo Azevedo. Olha pra ali, vamos lá, roda, beleza! Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento Palheta. Faz da sua festa um sonho. Isis, gostoso como viver bem.
WG Bolos, deixando sua vida uma delícia. E JR, serviços terceirizados, a maior empresa de Campina Grande. Na WG Bolos tem o melhor para o seu paladar. Lá você encontra bolos de vários sabores produzidos com a mais alta qualidade e higiene. Preço bom e muitas variedades. Bolo de milho, de leite, amendoim, bolo pudim, formigueiro, cenoura, tortas de abacaxi e morango. Bolos deliciosos você só encontra na WG Bolos. Rua Peregrino de Carvalho, 175, por trás do antigo Bom Preço. WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. Toda criança tem direito à vida, saúde e alimentação. Tem direito ao lazer, cultura, esporte e uma formação com dignidade. Toda criança tem direito de aprender a ler e escrever. Toda criança tem direito à convivência familiar e comunitária com dignidade e respeito. Toda criança tem direito à liberdade e a uma nação que garanta o seu futuro. Toda criança tem direito de brincar como criança. 12 de outubro, Dia da Criança. Uma homenagem da Palheta. Iogurtes, queijos, requeijão, doce de leite, sucos. O que torna o seu café da manhã mais gostoso? O que torna o seu dia mais gostoso? A Isis está completando 25 anos. São 25 anos trabalhando com toda a tecnologia, qualidade, segurança e respeito para trazer os melhores produtos à sua mesa e fazer a sua família mais saudável e feliz. Isis, gostoso como viver bem. Vocês sabem muito bem quem é esse rapazinho aqui, né? E você sabe também o que ele é capaz de fazer. Além dos cuidados que devemos ter nas nossas casas, você também pode agendar agora mesmo uma detetização na sua casa ou no seu local de trabalho. A JR Serviços entrou nessa luta contra o mosquito da dengue e está decretando uma verdadeira guerra para a gente sair dessa situação. A JR tem uma equipe treinada com serviço de última geração, equipamentos de alta qualidade e garantia no que faz. A JAR tem registro em todos os órgãos sanitários e atende em toda Campina Grande e região. Fale agora com a gente pelo WhatsApp. O número está aqui na tela. Mas eu vou dizer para você, 839-8840-0815, JAR Serviços. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento Palheta. Faz da sua festa um sonho. Isis, gostoso como viver bem. WG Bolos, deixando sua vida uma delícia. E JR, serviços terceirizados, a maior empresa de Campina Grande. Quem é amigo da criançada, é alegria, é alegria. É eu mesmo, menino, que bom. E aí, gostaram do Wesley Paraíba? É, o rapaz é bom, né? O menino é bom. Indicado pelo meu amigo Beto. Beto, ele vai agradecer ao meu amigo Beto de Alagoa Nova. Muito bom, né? Hoje o programa tá sensacional com esses dois grandes artistas aqui no nosso clube. O público sensacional em casa nos vendo aqui pela TV Nordestina, canal 179. Um abraço a toda a minha galera do Instagram, do Facebook, dos grupos, de todo o Brasil, de todo mundo que nos acompanha aqui no, na telinha da TV Nordestina. Em nome de JAR Serviços, né? JAR Serviços, é onde vou. Olha só, insetos nunca mais, insetos em sua casa ou comércio, nunca mais. Chama a JAR Serviços, sem remoção de pessoas, hein? Baratas, formigas, ratos, cupim, todas essas pragas que tiver aí na sua casa ou no seu trabalho, você só é chamar JAR Serviços. Liga para esse telefone, 988-40-0815. Zap, né? O 988-40-0815. Tem 6 meses de garantia, né? E outra coisa, atendemos em toda Campina Grande e Paraíba. A empresa é registrada na Vigilância Sanitária. Eu falei JAR Serviços. Obrigado, meu amigo Oliveira, né? Que está fazendo essa parceria com o Clube do Palhaço Alegria. Em nome da Isis, gostoso como viver bem. Os produtos da Isis são deliciosos. Quem não gosta, né? Isis é um sucesso. WG Bolos do
meu querido Geneto e do meu amiguinho Vaguinho. É uma loja de bolos que tem umas delícias sensacionais. Bolos, tortas, salgados. É bom demais, né? Eu falei WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. E Palheta. Palheta já tem o presente do seu filho, hein? Vai lá na Palheta. Tem lembranças, tem tudo para a sua festa de aniversário. Tudo você encontra na Palheta. E também pelo site da Palheta, hein? www.lojaspalheta.com.br. A loja Palheta envia para todo o Brasil, hein? E vem também na nossa loja conhecer as instalações aqui das lojas Palheta, pertinho da feirinha de frutas aqui em Campina Grande. Mas vem pra cá, Wellington Paraíba, canta outro sucesso aqui, vem, conversa aqui comigo. Você é de Alagoa Nova, não é isso, meu querido? É, né? Fala aí, alô, pronto. Você vai mandar um abraço, diga aí teu Instagram. Wesley Paraíba 18. É, e mais alguma rede social você tem? Wesley Lira no Facebook. E você, quer dizer que você é a primeira vez que você está fazendo programa de TV? É, a primeira vez. Gostou de estar aqui nos estúdios? Quem está nos vendo agora nesse momento? Debolinho Produções. É. Como é o nome da figura? Debolinho Produções. E ele demoliu. E o que mais? Bar do Jair. Sim. E um bocado de gente. E Beto que indicou, né? Quero agradecer também ao meu amigo Beto por ter me convidado a esse programa maravilhoso. Tá gostando de estar aqui? Primeira vez, né? Sua família também tá nos vendo nesse momento, né? Então faz o seguinte, canta outra música aqui pra gente, tá legal? Esse aqui é o Wesley Paraíba, no Clube do Palhaço. Olha aí, o garoto é bom, viu? É um sucesso, vamos lá! Já! Sucesso! Vem pro Paraíba, bebê! E aí? E eu não aceito o que você me fez. E você pensa que é fácil e dizer acabou e tchau. E olho no olho e coração acelera. E veja nossos filhos, você vai abandonar. Amo eles e sou feliz com você pertinho de mim. Amo eles e sou feliz com você pertinho de mim. Chama na pressão. E eu não aceito o que você me fez. E você pensa que é fácil e dizer acabou e tchau. E olho no olho e coração acelera. E veja nossos filhos, você vai abandonar. Amo eles e sou feliz com você pertinho de mim. Amo eles e sou feliz com você pertinho de mim. É o Paraíba, bebê. Chama na pressão. Cara, que bom, sensacional o garoto, tem um talento fundamental, isso é que é bom. É persistir, continuar, que você chega lá, todos os sonhos serão realizados, não é isso, meu garoto? Muito obrigado. Aí, me diga uma coisa, você tocou essa semana em algum canto? Toquei na Arena Mix, lá no Bar do Jair. Que bom, tá sempre fazendo aí na noitada, não é isso? Então, você quer agradecer mais alguém? Quero agradecer... Pode ficar à vontade. A toda a família aí, a Edilson, que me ajudou a chegar aqui. Certo, quero certo. Agradecer também a... Mas ele trouxe o carro na cabeça, foi? Não, porque ele ajudou. Ele é brincadeira, ele lhe apoiou, não foi? E quem mais? Tua mãe, teu pai, quem minha mais? Minha mãe, meu pai, minha mãe que tá em João Pessoa, Maria Mariana. Deus abençoe ela. Quero agradecer também ao bar do Golado, ao bar do
Mas ele ficava até engolado pra ele lá. Não. Mas é isso aí. Obrigado por ter vindo. Agradeço a você. E você vai vir mais vezes aqui no nosso programa. Você vai vir, que você tem um grande talento. É um jovem que tem um futuro brilhante, tá bom? Em nome dos Estudos Abílio José, TV Nordestina, brevemente você voltará novamente aqui. Vai lá? Obrigado, meu querido. Até a próxima, se Deus quiser. Esse foi o Wesley Azevedo, grande artista de Alagoa Nova para o mundo. É isso aí, gente. Em nome da Isis, Gostoso Como Viver Bem, WG Bolos, tornando sua vida uma delícia. Palheta, faz de sua festa um sonho. Em nome também de JAR Serviços, né? Que extermina essa e seta em sua casa ou no seu comércio. Nunca mais, viu, meu filho? Porque a JAR Serviço tá aí, viu? Meu querido Oliveira esteve aqui dando todas as dicas. E tem uma coisa, é registrado na vigilância sanitária, viu, gente? É um trabalho sério, um trabalho com muito, muito... Dá 6 meses de garantia, é isso? É só você ligar para o 98840-0815. Nosso querido Abílio já deu um recadinho aí dentro do programa, não é isso, gente? Mas agora, e a Palheta? A Palheta tá com novidades para você... Você agora, para a criançada, no mês de outubro, desse mês de setembro e outubro, você compra da lembrancinha, o presente do seu filho está nas Lojas Palheta. Lojas Palheta também, que vende para todo o Brasil. É só você anotar o nosso site aí, ó, www.lojaspalheta.com.br. Eu agora, depois desse grande artista, o Wesley Azevedo, esse menino aí que levou seu talento, sua música, é um garoto que tem um futuro brilhante, né? É um garoto sensacional, que tem um trabalho legal, que tá fazendo e vai fazer sucesso, viu, Wesley? Você vai fazer, se Deus quiser, porque Deus é bom. Deus ajuda e realiza o sonho de todas as pessoas. Mas agora eu vou trazê-lo aqui novamente, esse grande artista, né? Ele vai cantar mais outra música aqui pra gente, finalizar o nosso programa, nesse terceiro e último bloco do nosso programa. Meu amiguinho Eduardo Azevedo, canta pra gente, Eduardo, aí no Clube do Palhaço Alegria. Beleza, antes disso eu quero convidar vocês pra domingo agora, domingo. Sei, você tocou ontem aonde? Esse final de semana a gente fechou lá no Marius Clube, na Sei, em Boqueirão, sei, né? Sei. Porque eu vou falar assim, porque é tão bom ouvir você como o Elis do Paraíba, você, que o tempo é tão corriqueiro que a gente gosta de lhe ouvir. Mas fale, pode falar, fale. Pronto, aí final de semana a gente fez no Clube do Mar, Piscinas do Mário Clube. Depois a gente fez no antigo Bar do Bode, ali no bairro Ligeiro. E domingo agora, dia 7 de setembro, eu vou estar no Forró do Max. Junto com Gil Menê, Gil Mendes e o Barão. Vocês vai estar hoje, né? Hoje você isso. Vai estar hoje, domingo, né? Isso, hoje é isso aí. Hoje, a partir das. Às 5 horas da tarde. Como é o nome do dono do Max? 5 da tarde. Como é o nome do dono? Ivanildo. Gente boa, viu? O Forró do Max é uma estrutura espetacular, formidável. Uma casa que realmente é bem organizada. E vale a pena a galera conferir o Forró do Max, do nosso querido Ivanildo e toda a equipe aí do Max, aquele abraço. Canta pra gente, meu garotinho. Vou beleza? Mostrar pra vocês. Vamos agora lá. O repertório de Racha Pé, simbora. Vamos lá, beleza. Simbora, Eduardo Azevedo, hoje no Forró do Max, fazendo muito forró pra quiser dançar. Obrigado por essa alegria, obrigado mesmo. Diz que assim tá melhor. Juízo na cabeça pra não fazer besteira. Cabeça que não pensa, o corpo só leva rasteira. Juízo na cabeça pra não fazer besteira. Cabeça que não pensa, o corpo só leva rasteira. Com tanta mulher bonita querer dançar no salão, a gente perde a cabeça e dá
confusão, eita confusão. E da confusão, e da confusão, confusão da confusão. E da confusão, e da confusão, eita confusão, confusão da confusão. Se você tem cabeça e a cabeça não pensa, não entre nessa dança pra não haver desavença. Você tem cabeça e a cabeça não pensa, não entre nessa dança pra não haver desavença. A dança exige juiz, cabeça e bom coração, mas é preciso controlar a sua atenção. A sua atenção, a tua atenção, a sua atenção, controla a sua atenção. A sua atenção, a sua atenção, a sua atenção, controla a sua atenção. Deixa a porta encostada aqui de madrugada, eu vou passar por lá. Vou seguir sozinho pelo mesmo caminho pra te visitar. Deixa a fogueira no meu coração acesa, tome banho uma mesa e vamos festejar. Não liga a língua do povo, não liga a língua do povo, deixa o povo falar. Não liga a língua do povo, não liga a língua do povo, deixa o povo falar. Ei, tchau! Obrigado, palhaço, alegria, satisfação enorme estar aqui no seu programa, meu amigo. Obrigado pela oportunidade. Tchau! Eita, bom demais, é muito bom, né? Falei que era, o programa hoje estava sensacional, com esses dois grandes artistas, né? É, o nosso querido Eduardo Azevedo, com o grande percussionista, o nosso querido Wesley Paraíba. Gente, vou ficando por aqui, prometo voltar, se Deus quiser, em nome de Deus, todo Pai, todo Poderoso, no próximo domingo, aqui pela TV Nordestina, canal 179, Clube do Palhaço Alegria. Essa semana eu vou estar fazendo um show no Jardim Maravilha, na escolinha, se Deus quiser, quinta-feira que vem. É isso? Agradecer em nome da Isa, Gostoso Como Viver Bem, Palheta, faz de sua festa um sonho, WG Bolos, tornando sua vida uma delícia, JAR Serviços, é isso? Agradecer a todos vocês pelo carinho, pela audiência e prometo voltar, se Deus quiser, domingo que vem. Mais alguma coisa, meu querido? Não, só quero agradecer a você, agradecer a produtora Rejane Produções, que ela a nossa querida Rejane, grande abraço, grande figura, indicou o meu trabalho, gente, né? Fina, agradecer a você que teve o meu show, curtiu o meu show e, bom, e também ótimo, fez maravilhoso, viu? E convidar mais uma vez domingo lá no Forró do Max, hoje, né? Hoje, exatamente, hoje Forró do Max, vamos estar fazendo muito forró, um repertório bem eclético. É muito bom, cara, pode ir. Meu querido Wesley Paraíba também, grande artista, fica com Deus e encerra o nosso programa aí. Tchau, gente, tchau, tchau, tchau. Eita! Arrasta o pé no sul! Eu disse bem, amor, cai na brincadeira, vem dançar a noite inteira até o dia clarear. Vem, amor, cai no mundo das vezes, quem quiser que fale, deixa o povo falar. E vem, amor, vem fazer de mim brinquedo, tá pedaço de chamego, só pra sua colher. Eu quero ver você bem bonitinha, cheirosinha, bem gozinha, para ser minha mulher. Eu quero ver você bem bonitinha, cheirosinha, bem gozinha, para ser minha mulher. Eu quero ter você, eu quero te amar, fica louco de prazer, eu quero te adorar. Eu quero ter você, eu quero te amar, fica louco de prazer, eu quero te adorar. Clube do Palhaço Alegria. Oferecimento Palheta. Faz da sua festa um sonho. Isis. Gostoso como viver bem. WG Bolos. Deixando sua vida uma delícia. E JR. Serviços terceirizados. A maior empresa de Campina Grande.